É pá, nem digas nada. Antes de mim, pá, ela é um que não ganha, é uma chefe que é uma besta e é a minha sogra. Se passar um bocado por cima, ó, pá, não estaria nada. Tenho a sensação de tudo. Já contei por isso. Nessa altura, cheguei a casa, peguei o meu marido e fechei com ele todas as minhas que acabam. Mas é que pá, eu até posso fazer isso. Porque o marido está disponível a gente. Olha, senhor. Faz favor. Eu quero um gasosa. Uma gasosa? Mas vai dar para a Maria sem gasosa. O braço do outro. Então, diz que o teu cadete não morre. Então, mas dentro não morreu. Ah, não vai dar.
E o João